Boa tarde a todos e todas. Nós estamos aqui representando. Nós estamos aqui representando um coletivo de pessoas cristãs e evangélicas que se mobilizaram para realizar esse novo pedido de impeachment contra o presidente da República, Jair Bolsonaro. Importante destacar que a motivação principal desse motivo está relacionada à ausência total de iniciativas da parte do governo para diminuir os impactos e conter os impactos da pandemia da Covid-19. Essa ausência total de política a gente consegue acompanhar agora no município de Manaus, uma região inteira, a região amazônica, que está morrendo sufocada, e a gente sabe que esse sufoco é o sufoco de Manaus, ele é o sufoco do país inteiro, que nesse momento tem a sua população abandonada, porque nós temos um governo que nega o direito à vida das pessoas cristãs. Das pessoas da população brasileira. Nós sabemos que a grande base de apoio do presidente Jair Bolsonaro é de base cristã, de matriz conservadora, e é por isso que nós juntamos pessoas cristãs das mais diferentes vertentes do cristianismo para trazer e para articular e concretizar esse pedido de impeachment. Eu falo aqui pelo Conselho Nacional de Igrejas Cristãs, que é um conselho que integra 6 igrejas. Eu sou pastora e me sinto muito emocionada por estar aqui realizando esse gesto concreto, porque é nossa tarefa, como pessoas de fé, trabalharmos pelo bem comum. E a gente acredita que o pedido de impeachment é um gesto concreto de dizer que a gente não pode mais continuar assim como país, como nação. Eu passo agora a falar para o bispo Maurício, que está aqui representando a Câmara Episcopal, os bispos da Igreja Episcopal Americana, que tomou a decisão de toda a Câmara Episcopal tomar junto com a gente esse pedido de impeachment. Eu sou o bispo Maurício Andrade, da Diocese Anglicana de Brasília, minha sede diocesana é aqui em Brasília há 18 anos. E a Igreja Episcopal Americana do Brasil, através de sua Câmara Episcopal, representada pelos bispos e bispas da Igreja, apresentou uma carta pastoral para a Igreja e para a sociedade há uma semana atrás, colocando-se e se unindo aos movimentos sociais e populares, apoiando toda a forma de impedimento para o presidente. Uma vez que nós estamos no país hoje, numa esquina crucial de uma ética nesse país. E, sobretudo, além da ética, que é a base do nosso movimento aqui apresentado, nós estamos vivendo um momento de negligência para aquilo que é o objetivo principal de um governo, que é atender às situações necessárias e fundamentais da vida, da sustentação da vida, quando o governo negligencia o atendimento à saúde. Quando falta oxigênio, nós estamos dizendo que estamos perdendo o controle e, sobretudo, o zelo e o cuidado com a criação. E como igreja, nós defendemos a vida e a vida na sua plenitude, como diz o Evangelho. Eu vim para ter uma vida e vida em abundância. Por isso que nós, como igreja, e aqui represento o bispo primaz da Igreja de Comportamento da Negligência do Natal, que assina e que toda a Câmara Episcopal, a Igreja Episcopal Americana do Brasil, assina este documento solidário com todas as pessoas que têm perdido seus entes
feridos por esse descaso na boa saúde. Por isso que nós estamos juntos com esse projeto de impeachment que está sendo proporcionado hoje. Boa tarde a todos e todas. Eu sou Daniel Daniel Seidel, secretário-executivo da Comissão Brasileira dos Espaços, da CNBB, e nós assinamos juntos essa iniciativa, esse pedido de impeachment, pelas razões já apresentadas, nesse momento em que nós vemos agravada a situação do nosso país, com mais de 218 mil pessoas já praticamente assassinadas pelo descaso, pelo descuido. E aqui queremos chamar a atenção de toda a população, da imprensa, e pedir aos deputados aqui presentes que levem ao presidente desta casa e aqueles que o sucederem o clamor do povo brasileiro. Eu faço também aqui a minha fala em nome de Dom José Valdeci Mendes, ele que é bispo de Brejo, assina também o pedido, como presidente da Comissão Episcopal Pastoral para a Ação Sócio-Transformadora da CNBB. No âmbito da conferência, nós temos um dedicado à construção da mesma Semana Social Brasileira, em sintonia com o Magistério do Papa Francisco, que organizou como chefe de Estado do Vaticano a vacinação, tanto ele como o emérito também tomaram a vacina, e nós consideramos realmente um crime de responsabilidade o presidente da República desestimular as pessoas, os cidadãos e cidadãs brasileiros que não tomem vacina e assim por diante, boicotando, tirando da população as possibilidades de vida. Nos juntamos também nas ações que estamos desenvolvendo, as testemunhas arroladas nesse processo são do movimento social, são juristas, são sanitaristas, são pessoas de religião de matriz africana que também vêm colocar o seu clamor e poder dar o seu testemunho. Não são números, são vidas, são pessoas que têm história e que atingiram. Cada um de nós temos uma história para contar de pessoas. E o que é pior, são as pessoas mais vulneráveis que estão sendo afetadas. Por isso é urgente para o nosso país se libertar dessa política que promove a morte. E para isso nós estamos utilizando instrumento, remédio que tem base na Constituição brasileira, tem base legal, para que nós possamos então obter dessa casa, uma casa onde nós temos a nossa representação popular, para que possam atender esse clamor das várias organizações. O pedido assinamos com pessoas físicas representando esses vários segmentos e queremos convocar a todos, cristãos, principalmente católicos e evangélicos, para que nos unamos em favor, façamos a renovação desse pacto pela vida, desse pacto pelo Brasil, para que nós superemos essas situações de morte, afastando aquele que lidera esse processo, infelizmente, em Rio Nacional. Essa é a nossa palavra, o nosso testemunho e o nosso compromisso em defesa da democracia, em defesa da vida plena para todos e todas. Muito obrigado, boa noite. Boa tarde a todos e a todas. Eu chamo Flávio Conrado, eu faço parte da diretoria ampliada da Aliança de Batistas do Brasil. Então, em nome da Aliança de Batistas do Brasil, em nome de pastores e pastoras e pessoas da própria Aliança de Batistas que me assinaram esse pedido de impeachment, venho aqui representando, junto com meus irmãos e irmãs católicos e de outras denominações e igrejas e movimentos religiosos, para dizer que como batistas comprometidos com a justiça, comprometidos com as liberdades, comprometidos com a vida, com a ética, a gente entende que é necessário que essa casa acolha esse pedido de impeachment, porque a gente está num momento, já passamos, na verdade, um momento crucial, um momento crítico da pandemia e também da situação econômica do país e de tantas situações complicadíssimas que a gente vive. Hoje a gente precisa superar e entende que o governo, o presidente da República, é um obstáculo para que a gente supere essa crise, tanto a crise da pandemia quanto a crise econômica.
constitucional, de acolher, de ouvir a voz da sociedade, da sociedade civil, e especialmente aqui representados igrejas e outros movimentos religiosos. Então, endossamos esse pedido de impeachment e declarando ali o nosso compromisso com um Brasil realmente justo, um Brasil que supere essa crise e a gente possa, de fato, crescer economicamente e buscar outra alternativa para o momento que está vivendo. Então, nós os colocamos à disposição de vocês, a gente vai disponibilizar a peça que foi protocolada agora há pouco, para que vocês tenham conhecimento do conteúdo dessa peça de impeachment, e dizer que nós, como os meus irmãos já falaram, estamos bastante empenhados para que a gente possa ter uma transformação política nesse país e que a gente consiga novamente nos redescobrirmos enquanto nação, considerando que esse conceito, nesse momento, está bastante perdido no nosso país. E eu creio que nós podemos juntos, todos aqui, dizer fora Bolsonaro. Deputado Guimarães. Olha, esse ato foi muito significativo. Várias igrejas, as várias igrejas e organizações religiosas protocolam mais um pedido de impeachment que tem um sentido muito forte, que é vinculado à defesa da vida e à criminalização do governo Bolsonaro pelos crimes cometidos contra o povo, especialmente os estados nacionais. Nós estamos nesse momento, o presidente Reis, o Tazaratinho, dando cada vez mais solidariedade a essas igrejas para que a gente possa consolidar na sociedade muito movimento pelo impeachment já do presidente Bolsonaro. Saudar todos os companheiros que estão nos assistindo e dizer que esse é um momento importante. É o número 63 na lista de pedidos de impeachment. E são lideranças aí religiosas, de várias áreas religiosas, muito representativas. E isso mostra que cada vez mais setores da sociedade vêm pedindo para Bolsonaro sair. Essa é a luta política mais importante que nós temos. Com o Bolsonaro, nós não vamos enfrentar essa crise, não vamos ter vacina e vamos continuar tendo uma estabilidade, uma crise no Brasil. Eu saúdo a todas as lideranças religiosas por essa iniciativa e vamos estar juntos nessa caminhada. Carlos Aratinho, PT de São Paulo. Está ao vivo, você pode falar. Então, olha, mais um pedido, né, de CPI, um requerimento de CPI, desculpa, de impeachment, né, e o objetivo é a gente terminar esse governo. Esse é um governo de desgraça nacional, tem levado o país para o fundo do poço. Precisamos tirar o Bolsonaro o mais rápido possível. E de fortalecer cada vez mais o sistema público de saúde, que na verdade tem sido o sistema de saúde que tem tentado salvar a população brasileira. Dentro de todas as limitações que o SUS tem, mas é o nosso bem maior nesse momento. Sobre o tema levantado das organizações religiosas de apoio ao governo, a peça de impeachment também fala da importância da laicidade do Estado. E nós aqui somos parte de organizações religiosas que compreendem a laicidade do Estado como princípio. E nós sabemos que a base de apoio principal hoje do governo Bolsonaro é uma base conservadora de matriz cristã. E é importante dizer que o cristianismo não se representa
nós, como cristãos cristãs aqui representados, não nos reconhecemos nessa base de apoio ao Bolsonaro. E tampouco o apoiamos e tampouco defendemos as bancadas religiosas que se formam aqui nesse congresso. Ao longo de muito tempo, o Conselho Nacional de Igrejas se posicionou, tem se posicionado criticamente em relação a essas bancadas religiosas. Nós compreendemos que o nosso papel não está em formar bancadas religiosas, mas está em prestar o serviço coletivo às diferentes comunidades de fé, sempre respeitando os princípios da laicidade, justamente porque a laicidade é que garante que todas as religiões sejam consideradas iguais e que nenhuma delas tenha privilégios, como hoje a gente sabe que acontece. Obrigada. Se mais alguém quiser fazer pergunta, a gente está disponível, os colegas também podem falar. Boa tarde, Larissa Rodrigues, da CNN. Eu queria saber se vocês chegaram a ter conversas com o atual presidente, com os candidatos à presidência da Câmara, já que esse pedido precisa, né, da aprovação para dar sequência ao presidente da Casa. Ou se nesse momento é mais um ato simbólico essa apresentação, ou se houve algum tipo de conversa no meio político mesmo. Então, nós não dialogamos, não conversamos com o presidente Bolsonaro. Eu sou presidente da Câmara, não, até porque está nesse processo de mudança, então não houve essa conversa. O que a gente fez foi realmente conversar entre nós e ver de que forma a gente poderia viabilizar esse pedido, mas isso é algo que parte completamente da iniciativa dos nossos grupos religiosos que já foram citados e que estão citados aí na peça de impeachment. E a gente tem consciência também que nem todas as pessoas das nossas igrejas são favoráveis a esse ato que nós estamos fazendo. Mas é importante destacar exatamente essa pluralidade e as contradições que existem também no âmbito do cristianismo. Nem todo cristianismo é bolsonarista. Sobre como que vai ser o procedimento burocrático para a entrega dessa peça. Ela vai ser entregue, talvez, para algum dos deputados aqui presentes? Como é que vai ser esse trâmite aí, por favor? Então, o protocolo ele foi feito virtualmente, né, eletronicamente, que é o que se pode fazer agora, por causa de todas as restrições da pandemia. Esse ato aqui é um ato simbólico. Então, agora, no terceiro momento, que primeiro foi o protocolo eletrônico, agora esse protocolo simbólico aqui, para a gente poder conversar com vocês. E o terceiro momento, então, vai conversar as articulações para que esse processo realmente caminhe e tenha as consequências que a gente deseja que ele tenha. Agradecemos a todos que estiveram até o momento. Vamos encerrar as transmissões. Quem puder curtir, compartilhar, ajudar aí, furar a bolha da rede. Muito obrigado.